Pai. O segundo para as aventuras de Pai. Sabe que tem uma coisa super interessante aí? Porque a firma que fez justamente a produção do filme faliu. Então, neste momento, ela não conseguiu se pagar. E é uma firma super grande, criou o Tigre, criou tudo. E ganha um prêmio no momento em que abre falência. Acho que vai ser mencionado no agradecimento, certamente. The irony is not lost on any of us up here that a ironia não foi perdida aqui, mas porque o que o público pensa que é real, na verdade é falso, é um efeito visual mágico que nós fizemos. Queremos agradecer a todos da Fox que perceberam que às vezes aceitar um risco torna tudo mais especial. Ang Lee, você é uma inspiração, você tornou tudo uma jornada maravilhosa para nós. Quero agradecer Mike, Tommy Fisher, que fez com que a gente não tivesse que ir para o oceano de verdade. Quero agradecer a minha família pelos sacrifícios que fizeram, meus filhos. Obrigada pela inspiração, meus pais. Quero agradecer a todos os artistas que trabalharam nesse filme por mais de um ano, incluindo Rhythm Hughes, que está com dificuldades financeiras enormes agora.